making progress, good things go slow. I'm no saint. I fall, you pick me up again. Got your habits, got them too. Just feel like maybe I could lose them with you. Sinking in, I guess I kinda like that. For the first time, you really got my back. Mais um vídeo pra vocês aqui no canal do Lado Horte, rapaziada. É o seguinte. Rapaz, vai espantar os peixes. Ai, meu. Eu já tô com a traia de pesca aqui já. Já pegou a traia? Já. Nossa, boquinha do céu. Tô com você, mano. Acho que os peixes gostam. Mano, que pescado. Eu sou um peixinho. E aí, Gui? O pai tá vindo a milhão. Ele falou, olha essa fazenda. Segura! Ah, eu também. Barranco, falei, tá porra, viado. Eu também, não foi, pai? Ornamental. Pai, hoje a gente vai pescar. Água de coco. Segura aqui. Só que não. Guaraná. Guaranazinho. Boca, vamos pescar hoje vários peixão. Pescar, pelo menos risada não vai dar. É. Rapaziada, é o seguinte, hoje eu vim pescar com meu pai. É, mano. Pai, fiquei sabendo que você veio aqui para Barbados, já começou a pescar antes da gente. Barbados tem peixe pra caramba, hein? Fiquei mano, aqui não é Barbados, Barbados é a pista. Mas Barbados fala... sem pista tem barquite. Barquite, mano, a gente fala que tudo isso aqui é tudo Barbados. Barbados, tudo isso aqui. O Elton veio também. Elton, aqui tem peixe, hein? Eu sei, cara. Eu sei um lugar que tem peixe. Mano, o Elton trouxe a gente porque ele e meu pai pescaram. Eles ficaram mandando a foto no grupo, os peixes desse tamanho, rapaziada. Peixe era gigante, mano. Mano, eu quero pegar um peixe desse hoje, Elton. É, mas eu vou falar, mano. Eu peguei um peixe gato. Ele tá falando de peixe gato desde a hora que acordou. Rapaziada, peguei a varinha já. Mano, olha que lugar bonito, mano. Olha que lago verdinho. Graminha verdinha no meio do mato. É, mano. Viemos pescar. Tomara que eu pegue os peixão, mano. Vai ficar da hora. Mano, o mais legal é se meu pai pega peixe, porque ele grita, ele dá risada. Pai, tá preparado pra pegar um peixinho? Mano, você vai ver, mano. Eu pego mesmo, Léo. Você tem que ver no dia que você não estava aqui, veio eu e o Elton. Eu peguei muito peixe. Então, hoje você vai pegar cinco também. Cinco peixes, mano. Eu peguei um peixe, mano, muito misterioso. Não. Mano, eles falaram que esse lugar pega muito peixe. É muito da hora pescar aqui. Então, mano, foi por isso que a gente veio. Vai ser divertido. Vai ser legal. Eu espero que vocês gostem. Mano, se vocês gostam de vídeo de pesca, rapaziada, já deixe muito seu like. Se inscreva no canal, mano, se você já não for inscrito, demorou? Partiu, mano. Montar as varinhas, jogar na água, pegar... Cadê o Guaraná? Seu pai. É, tomar um guaranazinho. E, mano, partiu pescar e partiu ver quem pega mais peixe hoje, mano. Elton, você acha que você pega mais peixe? Ah, cara, não vou me gabar, não. Vamos fazer uma mini disputinha aqui? Não valendo nada, só ver quem é o melhorzinho de hoje? Vamos, bora. Só valendo o top, então? Bora. Gui, quantos peixes você vai pegar hoje? Os dois no máximo. Os dois? Eu sou ruim. E você, pai? Ah, mas eu vou fazer assim, de... Vou pegar uns três peixes, eu pego três peixes. Uns três? E você, Boca? Mais que todo mundo. Mais que todo mundo? Como de costume, né? Eu acho que eu pego mais que um pouquinho, então. Vamos ver quem pega mais, mano. Ô, deixa nos comentários aí quem vai ganhar a disputa, ó. Léo, Boquinha, Gui, meu pai e pai do Gui. Pela traia, é o Elton, que olha o nome que ele tá hoje. Não, pela traia, olha aqui. Esse negócio aqui, ô Elton, fala pra você, viu? Você é enjoado, hein? Dá meu bambuzinho aí, arrancar um pedaço de samá dele. Eu vou ser desunido, eu vou pegar com duas varas. Vai pegar em duas varas, então? Eu vou pegar com a mão, cada mão vai ter uma vara. Ah, esse é gulu. Não é? Tu é, mano. Rapaziada, já coloquei um pedacinho de carne aqui, ó. Mano. É direto no fígado, os peixes é meio carnívoro aqui. Joguei a minha. E aí, Guizinho? Mano, eu botei salsicha na minha. Salsicha? Mas parece que a salsicha no peixe não gosta. Não gosta, não? Tá, sofisticado aqui. Segura a vara. Segura? Sério? Senão eles levam embora? Fechou.
Vou ficar meio atento aqui, ó. Ô, Otão, isso aí não vale. Ele pegou, ele tava tomando sorvete ali, ó. Pegou um peixe, nem viu. Pegou na vara, Gui. Tomara que escape, tomara que escape. Ah, desumildade. Que lá, ó, você tá desclassificado do torneio. Ô, Léo. A vara do Elton pega peixe sozinho, tem 5 anzol. Não, tem 5. Tem um na ponta, no meio e no final. Ah, mano. Eu quero pegar um. Eu quero pegar um peixe também. Ah, não. Olha lá. Ô, Léo. Ó a perninha. Ah, não. Ô, Gui. Pelo amor de Deus. Eu tô falando. Que? Desclassificado. Tomara que arrebente, tomara que arrebente. Perdeu o peixe, mano. Perdeu o peixe. Não. Perdeu o peixe, que burrice. Mano, é burrice. Como que o cara faz um serviço desse, Léo? Não sei, velho. Quebrou a vara duas vezes. Quebrou a vara, perdeu o peixe. Ergueu a perninha. Não, boquinha do céu. Falar uma coisa pra você, viu? Esses caras... Gui do céu, bate. Você é ruim pra caralho. Ô, Léo, você tá desclassificado porque você tá usando uma isca e duas. Tem um monte de isca e a vara pega sozinho. Ainda bem que o seu filho não sabe pegar peixe e perdeu. Você não sabe pescar? Eu sei na loja. Parece que você tá comprando já tudo? Gui, como você tá se sentindo? Perdi o peixe do meu pai. Gui, pelo amor de Deus, Gui. Ah, não, mas é a vara, você é louco? A vara sempre que ela tava quebrando no meio ali? A vara faz tudo sozinha. A única coisa que você tem que fazer é tirar da água. Enrolar. Era só enrolar. Segurar ela pra cima assim e enrolar. Só, boca do céu. Vou falar uma coisa pra você. E meu pai? Ô, pai. Tá bom aí? Tá com 6 mesmo, tá com 2 varinhas. Ele tá com uma vara em cada mão, mano. Meu pai é muito foda. Gente, eu tô no mesmo lugar. Passou acho que uns 15 minutinhos. Tomara que daqui a pouco... Pegou, mano. Ergue a vara. Tá indo embora, tá levando meu pai embora. Ele vai cair. Ergue a vara. Olha lá, mano. Eu tô indo. Deixa eu ir, pai. Eu tô indo, pai. Você é foda, pai. Eu tô indo, pai. Eu tô chegando. Vem pra cá, pai. Meu Deus, passa pro outro lugar. Meu Deus do céu, Léo. Meu Deus, é grande mesmo. Elton, me ajuda. Meu Deus, mano. Olha lá. Ele tá fazendo redemoinho na água, mano. Mano, olha o tamanho. Mano. Ai. Vai quebrar a vara, pai. Não, vai quebrar a vara, mano. Isso aqui é um amortecedor, né? Ai. Mano, meu pai pegou um peixe. Não. Mano, puta merda. Eu falei, Léo, eu falei. Ah, não, mano, mancada. Ah, mancada, mano. Olha o pescador lá, doidão, ó. Ah, mano. Arrebentou, velho. Putz, mano, comeu tudo, Léo. Envergou a vara demais, pai. Ô, você tava lá, onde você veio parar? Mano, eu fiquei muito fraco. Pai do céu, o peixe quase quebrou sua vara. Você viu que é muito grande, Léo? Eu vi, velho. Mano, esse peixe aqui é forte. Eu vi. Mano, eu fiquei sem ar. Eu vi. Mano. Rapaziada, eu mano. Que a cabeça do peixe saísse pra fora, eu não imagina o corpo, mano. Mano, você não, cara, o peixe era muito forte, meu pai tava lá e forte, arrastou meu pai até aqui, velho. Olha, ele me arrastou de lá, mano. É o verdadeiro peixe que arrasta nós no bote. Rapaziada do céu, sem mancada. Nossa, eu quero pegar um peixe desse, mano. Eu quero pegar um peixe desse, pai. De verdade. Mano, meu pai tava lá do outro lado. Mano, meu pai tava aqui, ó. Do lado daquele moço ali. Mano, meu pai andou. Foi pra lá. Mano, vou deixar o replay pra vocês verem, velho, como que foi. Bora levar meu pai embora. Vai cair. Olha lá, mano. Eu tô chegando, vem pra cá, pai. Mano do céu. Ô Gui, meu pai foi muito melhor que você, velho. Ô, meu pai saiu andando com o peixe até o outro lado do lago, velho. Você viu? Mano, meu pai faz muito escândalo, mano. Ô, a força do peixe. Agora eu entendi, se o peixe pegar, ele leva embora a vara, mano. Eu vou ficar segurando bem forte aqui a minha varinha agora. Pai, tá triste ou tá feliz? Que academia que nada, né, mano? É pescaria mesmo. Eu falei, onde você perdeu essa barriga? Eu falei, pescando. Meu amigo, eu acho que tem um peixe na minha vara. E eu acho que é agora.
Tomara que eu pegue. Tô com medo. Vai lá, Léo. O quê? Uma macaca. Olha o tamanho do macacão. Tá vendo? Olha lá, aqui, tá, porra! Nossa, o macaco! Nossa! É porque vocês não estão conseguindo ver, rapaziada. Mas o tamanho do macaco gigante. Segura pra cima, vara. Meu pai pegou outro peixe, mano. Não acredito, mano. Eu tava colocando esse. Eu colocando esse bagulhozinho aqui. Vai, vai, vai. Vamos lá, vamos lá, Boquinha. Vai, Boquinha, corre, corre, Boquinha, corre, Boquinha. Eu não consigo correr, Boquinha. Levanta a vara, levanta a vara, levanta a vara. Não, não, fora da minha. Tira. Passa daqui, moço. Segura assim. Segura pra cima, segura pra cima. Segura assim. Tá cortando meu rim. Segura. Pulou, pulou, pulou. Segura os dois, segura os dois. Segura ele, Boquinha. Segura ele, Boquinha. Segura, Boquinha. Segura, segura, segura. Mano, meu pai tá desesperado, mano. Meu pai pegou de novo, mano. Putz, grilo, mano. Segura a vara. Não, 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 não vai quebrar. Caramba, mano. Vai, vai, vai. Chega. Calma. Calma, calma, pai. Oh, que esgrilo, mano. Segura, mano. Parece aquele tubarão branco, Léo. Olha aqui o peixe, rapaz. Ô, oh, pega o passaguá, pega, pega o passaguá. Pega o passaguá. Pega o passaguá. Olha o tamanho do peixe. Não falei, Léo, não falei, não falei. Olha o tamanho. Segura, falei. Segura, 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 pai. Você foi o cara que pegou, pai. Ele é um peixe gato, mano. Olha aqui, rapaz. Oh, que esgrilo, Léo. Peraí, não, não segura, não tira, não tira. Não segura, não, solta, solta. Meu Deus do céu. Ele é muito bonito. Nossa. Cuidado, Boquinha. Cuidado, ele pega. É muito bonito. Nossa. Ah, mano, tá pego. Tá pegou. Pego, mano. Pegou, tá pego. Pai. Parabéns. Não. Agora sim é o peixe. Mano, olha esse. Putz, grilo, Boca. Calma, calma. Mano, ele é lindo, Boquinha. Chama nossa, o cara mano. Lá, vai ter que pegar um alicate. Chama o SWAT. Vem tem cá. Tem que pegar mano. Alicatão. Mano, olha o tamanho. Mano, olha bonito, o peixe, né? Velho. Pega do seu. Ele não tem nem escama, mano. Olha só que coisa linda. Nossa. Olha aqui, rapaziada. É o peixe gato, mano. Só que o pessoal Alex. Chama de pirarara. Parabéns, Alex. Mano. Gente, velho. Tem ferrão, mano. Tem ferrão? Tem ferrão? É lindo, ferrão, mano. Lindo. Sabia não? Ó, chefe do céu. Aqui é do lado. É bonito, né? Não sabia. Olha, isso aqui é ferrão, ó. Léo, eu charo todo. Alex, peixe. Eu vou andar com você, Alex. Mano, eu não falei que tem, mano, os monstros? Mano, meu pai pegou peixe, mano. Boquinha. E nós não, mano, tira nós cuidado, não. Tira com cuidado, esse peixe é bonito, hein? Olha o tamanho que você achou, Léo? Peixe, pai, mano, parabéns, é bonito, mano. Né? Nossa, você mano. Dominou, as pai. Músicas. Bom, agora tem que tirar o anzol da boca do peixe. Engoliu. Engoliu foi tudo. Charotou. Olha o tamanho da boca do peixão, é. Mano. Vou colocar um tulete assim de carne agora. Isso, agora é pra puxar. Nossa, tá. Boa. Olha, você tira a foto, tá aqui no rabo e aqui atrás do ferrão, ó. O ferrão é esse aqui, ó. Ah, vendo? Fechou, beleza. Isso aqui que é pontudo, mas também não machuca. Ó, só aqui, ó. Beleza. Pai, quer tirar uma foto? Mano, é muito bonito, eu vou tirar uma foto, mano. Vai lá. Tira rápido, nossa, já. Nossa, mano. Ó o peixe andando, ó o peixe andando. Ó o peixe andando, mano. Segura o peixe. Ah, o peixe anda. Que loucura, Boquinha, mano. Segura aí, segura aí. Rapaziada, mano, agora é hora de soltar o peixe, pai. Mano, tem que soltar. Devagar, vai, vai, vai. Cuidado, as honras é sua. Mano, que peixe da segura hora, pelo rabo. Segura pelo rabo, vai. Espera um pouquinho. Mano, afunda ele, espera um pouquinho. Velho. Mano, tá no canal, mano, meu pai pegando esse peixe. É muito lindo, mano. Eu não falei, Boca? Espera um pouquinho, o Ibi empurra ele lá pra frente. Espera ele sair, pai. Devagarzinho. Isso. Olha que delícia. Mano, que da hora, mano. Sério. Boa, mesmo. Putz, grilo, mano. Aê, Boquinha! Aê, Léo! Quando eu falar pra você, sério, ó, mano. Se ergue a vara em pé assim, se você se segurar ela assim, ela arrebenta. Mano, o negócio de deixar a vara em pé comigo mesmo. Mano, agora, né? Boquinha, eu e você tem que pegar um peixe. Vai, agora não, é... Mano, tá... pai, você pegou peixe, mano. Eu só tô com um e meio, porque aquele lá escapou um. Não, você tá só com um. Não, você tá só com um. Ah, mano, um e meio não valeu. Não, o outro não valeu. Um e meio não valeu. Rapaziada, mano, que pescaria não, top, não, mano. Na moral, vamos pegar a cara do Gui, mano. O Gui pegou o lugar do pai, mano. Invejoso do lugar. Invejosinho da minha Ô, meu pai pegou dois peixes aqui, lá nada, nem tá fisgando. Ah, acho que eu. Pai, eu acho que eu vou sentar comida? Com você, mano. É, fica aqui, aqui dá um montão de peixe. Vou mano. Ficar com você. Eu acho que é sorte, mano. Eu tenho escama de peixe, corpo de peixe, cabelo de peixe, ó. Cabelo. Mano, vou pegar minha vara e trazer pra cá. Ô, Otão. Fala uma coisa pra você. Você tá passando vergonha com essa vara aí. Não, rapaz, você viu? Que porque, ó, de varinha, mano, a vara do Elton, ela pega sozinha. Tem uma mola e essa mola faz assim, ó. Pega o peixe sozinho. Ô, Elton, o que que tá acontecendo, Elton? Rapaz, eu vou jogar tudo fora, pegar uma varinha de bambu. Pega uma varinha de bambu, vai lá do nome do meu pai. Meu pai tá com sorte ali, fi. Ah, olha
Alex, eu não sei o que, que ele tem, cara. Mano, eu não sei também, velho. Ele pega peixe, ele não sabe tirar da água. Mas que pega peixe, ele pega. Eu juro pra você, se eu não vou lá, ele ia perder esse peixe também. Ele tava com a vara deitada. Ele tava deitado assim, ó. E o Boquinha, segura a vara, segura. Ele sai daqui! Sai agora, velho! Agora ele tá risada lá. O Boquinha. Eu lembro que você me expulsou daí, tá? O Boquinha. Eu vou te ajudar. Sai que o peixe é meu. Sai, ó. Sai que o peixe. Fechou, patrão. É nóis. É, meu pai não pegou o peixe na vida. O cara, mano, expulsamos até o cara. Tiramos um carro, o cara foi embora. Mano. O cara foi embora, mano. Sai! O peixe meu! Solta aí, cara! Solta aí! Mano, se for pra pescar e não levar meu pai, não é pesca, mano. Agora, se ele pegar agora, ele vai... Vem cá, Maguinha, vem cá! Vem cá, me ajuda! Mano, na moral, velho, eu prefiro não pegar peixe e deixar meu pai pegar. Não, mano, eu prefiro só ver ele pegar. Eu também, mano. Eu também. Mano, tomara que eu pegue o peixe. Não, pelo menos umzinho, só pra me sentir a pressão do peixe. Mas, mano, o resto pode todos pegar meu pai, mano. Meu pai pode pegar todos os peixes. Não, não acredito, mano. Não acredito, mano. Ah, mano, não acredito. Pai, eu tô indo, pai. Ergue a vara pra cima, pai. Ergue. Mentira, mano. O Gui do céu. O Gui tá até desanimado, coitado. Olha a alegria do meu pai, olha a tristeza do Gui, ó. Pai do céu, você é foda. Eu acho que eu vou ficar nas algas, mano. Não é possível. Você é foda, pai. Levanta a vara, pai. Levanta. Olha. Vai, pai. Segura. Que peixe que é? Vai quebrar, mano. Ergue. Pai do céu, você tá sendo o rei da pesca. Pai, vai segurando, pai. Vai quebrar a boquinha. Levanta o peixe pra cima, vai, ele canta. Nossa, mano, aquele tubarão branco de novo. Ele pulou, pai. Mano. Ele pulou. Pai, eu tô... Eu gosto tanto que você pega peixe, pai. Sério? Ai. Vem pra cá. Levanta. Não precisa andar, não precisa andar. Não tá lá, não. Vem pra cá. Ai, levanta. Meu Deus. Vai quebrar, mano. Traz o peixe. Mano, eu amo quando meu pai pega peixe. Vai quebrar a vara. Ó, mano, é igual pipa. Putz, mano, é outro. Traz o peixe pra cima. Ah, entendi, mano. Ele cansa. Entendi. Abaixa agora. Cruzou a linha. Vai. Quem vai? Mano, vai arrebentar. Vai arrebentar a linha. Ai, Boca, eu vou lá. Não precisa. Ai, Boquinha. Segura. Tá na linha, tá na mão, hein? Aí. Boa, Boquinha. Ah, devagarzinho, Alex. Mano. Segura aí, segura ali. Isso. Segura no pé. Segura no pé da vara. Tem a vara inteira pra segurar. Segura no pé da vara. Você ergue o peixe, daí ele cansa, olha lá. Olha lá. Cansou. O peixe com a boca pra fora da água. Prendeu? Aí você vem. A outra hora eu peguei com o clipe de um lado, agora eu peguei o clipe do outro lado. Agora você vem pra cá devagarzinho. Ô pai, mas, ô pai, eu vou falar uma coisa pra você. Parabéns. Sério mesmo? Parabéns. Ô, Boquinha, vou falar pra ele. Tem que aprender só manusear a vara e o peixe. Pô, sabe o que eu fico pensando? Que os peixes... Não, eu vou pegar ali, porque ele faz alegria. Pai, solta a vara, o peixe já tá aqui. É o seguinte, vou amarrar a GoPro nesse peixe aqui. Nossa, pode amarrar. Sério, mano, pode. Ô, pai, sabe o que eu tô vendo? Segurei, é o mesmo peixe, e quando é o mesmo peixe, não conta. É mesmo. É, conta só... É tudo a mesma espécie, mano, igual tilápia. Como você vai saber quantas listas tem? Não, pai, esse aqui não contou. Não, é... Só pegou um? É igual golfinho. O golfinho deve ter um monte. Igual golfinho? Tá doido? É, igual peixes. Tirei, Boquinha. Boquinha é pescador nato. Mano, assim, pai, você pegou outro peixe, mano, pai. Como que você conseguiu, pai? Ah, não sei, Léo, mano. Eu vou vir pescar com você. Eu juro, eu fui pra lá, falei com o Elton, na hora que eu voltei, você já pegou outro peixe. Não é aqueles caras que garimpa ouro? Eu garimpo peixe. Mano, meu pai nunca tinha pescado um peixe na vida, velho. Mano, eu pesquei só cobra. Só cobra? Rapaziada, seguinte... Mano, eu não tô acreditando que meu pai pegou mais um peixe, mas a gente já devolveu. O Boquinha colocou uma GoPro no peixe. Assiste lá no canal do Boquinha, mano. Nervoso o vídeo que o Boquinha tá gravando. Velho, pai, você pegou outro peixe. Mano, eu tô muito parabéns. Feliz. Mano, parabéns mesmo. É, mano, é muito da hora pegar o peixe. Mas sabe o que eu mais gosto? Ah. É
pressão do peixe, mano. Parece que você tá apanhando o peixe. Parece que o peixe vai te jogar dentro da água, não, pai. Tem força, mano. Foi tipo... o que eu falei pra rapaziada. Mano, eu gosto tanto que meu pai pega peixe. Eu gosto mais que você pega peixe do que eu. Que, mano, você... O peixe é meu! O peixe é meu! Sai fora que o peixe é meu! Pai, mano, vou lá pegar minha vara. Vou colocar do lado da sua. Do lado. Eu vou pegar um peixe. Ó o desânimo do Gui, ó. Não, o Alex vai ter que me ajudar a pegar, porque eu não pego nada. O Gui tá do lado do meu pai, só pro meu pai ajudar ele a pegar peixe. Se o Alex tá pegando peixe, eu faço negócio. O que, que você vai fazer pra ele? Ah, sai fora! Que nojo! Mano do céu, meu pai tá ganhando a competição, tô com vontade até de sair daqui já. Olha, ninguém nem toca na minha comida. Mano, sabe uma coisa que eu tô percebendo? Que a cara do Elton e a do Gui tá igual. E o Gui perdeu seu peixe. É. Aí meu pai pegou o peixe. Pegou o peixe que eu peguei. Mano, eu tô falando uma coisa pra você. Tô quase indo pra, pro lado do meu pai. Ô Boca, ó o seu Boca, vai Boca. Ei, cara, que afundar eu fiz. Duvido. Duvido, sua boinha tá pulando. Eu vou colocar minha boinha do lado da sua. Mentira.